Portugal. E deu o Zé fugiu. O Zé fugiu, nunca mais ninguém não viu. Que mais ninguém não viu. Ai, o Pitinho viu. E o Pitinho viu. Porque o Zé fugiu, nunca mais ninguém não viu. Foi a sexta edição da já consagrada Festa da Portela, onde o convívio, a gastronomia e a música popular estão bem presentes entre os dois países, Portugal e Espanha. São oriundos da Raia, Luso-Galaica, que procuram um intercâmbio entre os dois países que noutros tempos era uma miragem. Já há alguns anos esta parte, graças à livre circulação de pessoas e bens, torna esta festa muito especial, com uma confraternização saudável. Lúcia Araújo, presidente da Freguesia de Pitões das Júnias, afirma que esta Festa da Portela vai melhorar ano após ano. Este já é o sexto ano que fazemos, até seria o sétimo, mas como houve um ano que cancelamos por causa do acidente de comboios, mas estamos na sexta edição. Isto é como tudo, ano para ano vamos melhorando, também vamos colhendo sugestões para ajustar e fazer pequenas alterações, mas penso que o espírito intercomunitário e de amizade entre os povos, aqui Pitões, Riquiães, Contemil, essencialmente, se mantém e é para continuar. Isto ao nível da gastronomia melhorou, houve alterações, mas ao fim e ao cabo é mais, digamos que é uma gastronomia mais típica daqui da região. E tivemos mais animação, essencialmente mais animação, quer do nosso lado, portugueses, quer dos espanhóis. Os responsáveis espanhóis confessam com o maior orgulho que a Festa da Portela se mantenha por mais anos. As expectativas e o balanço são recompensáveis ao trabalho que se realizou. O sétimo ano, quero recordar que nos reunimos aqui os vecinhos de Pitões, de Tourén, e os da parroquia de Riquiar Gontomil e outros vecinos do Concello de Muiños, e eu estou especialmente satisfeito de que isto se manteña. E xa estuvemos falando de organizar o ano que ven e esperemos que salga un pouco mellor que este ano. O meu agradecemento a Ferreiriña, a Freguesía de Pitois e os meus convecinhos de Riquiar Gontomil por ser capaces de manter isto, porque dende fai moitos anos hai unha relación moi profunda entre os veciños dun lado e do outro. Agora xa non hai fronteiras e nós colaboramos a que non as haxa e esta festa ten que continuar ano a ano. Moitas gracias a todos. Estou moito ben, está un día un pouco trucado pro vento, porque fai un pouco de vento, pero estuvo moi ben, estuvo moi, moi participativo, moita xente de España, de Portugal, a xente moi contente, foi un día moi agradable. Pensamos continuar e melloralo cada ano un bocadito máis. Novedades tano, tano, pois ben, foi todo ben, non houve moitas novedades, un pouco traballo e, ben, é o que hai. Os presentes que aqui estiveram nesta tarde maravilhosa, cheia de animação, exprimem que saem desta Festa da Portela cheios de alegria e que esta se repita por mais anos para que possam voltar. Já vim o ano passado, não o anterior. Parece-me bem, assim, união entre Galícia e Portugal, que tem que continuar esta festa. Mas a outra vez que vim, era bueno, como é agora, só que havia, tinham porco espeto, que queren recuperar para próximos anos, e do resto era máis ou menos como a xente moi agradable, todo saiu ben, e moi contenta. Eu é a primeira vez que veño, fun convidado polo alcalde de Muiños, por Plácido, pero me parece moi interesante esta festa, o feito de que se faga na Raia. Eu teño ademais certa vocación polo mundo arraiano, non? Fun o promotor do Parque do Xurés, a Reserva Internacional da Biosfera, o Couto Misto. É dicir que eu teño o meu corazón sempre partido entre Portugal e a Galiza, ¿no? Eu son de Celanova, ali naceu San Rosendo e naceu en Santo Tirso, en Portugal, e morreu ali en Celanova. Por lo tanto, moitos galegos temos o corazón bastante partido entre a Galicia e o norte de Portugal, pero esta festa non a coñecía e me chamou moitísimo a atención. A verdad que creo que é unha idea estupenda e maravillosa facer estes convivios, que é a palabra que utilizades vos para estes irmanamentos a nivel festeiro, gastronómico, de música, e a verdad é que é
unha gozada e unha alegría ver tocar as acordeós e ver tocar as gaitas xuntos, e incluso as acordeós tocando música galega e as gaitas tocando música portuguesa. A verdade é que é moi bonito e penso que habería que fomentala un pouquiño máis. Eu creo que esta festa podía ter moitísimo máis futuro, máis xente, si se promocionara un pouquiño máis. Vin xente que chegou aquí, que non había sitio para comer, que o establecemento quedaba pequeno e reducido. E penso que era interesante que por parte das cámaras municipais de un ou de outro lado, incluso con máis apoio político, que se poidera potenciar e promocionar máis esta festa, porque creo que merece a pena. Estamos ademais nun fito, eso é un túmulo, unha mámoa de hai 5.000 anos, que marca exactamente a fronteira, o que nos retrotrae na historia do que era un mismo país, que éramos Galicia e o norte de Portugal, que se chamaba Galaecia. Non? É muito bonita, é muito animada, participou toda a gente, quer de um lado, quer do outro, e é muito bonita. O convívio entre as pessoas é sempre mais animado, é sempre mais... Se a gente passar fome hoje, como amanhã, não é o caso, mas, por exemplo, o que interessa mais aqui nisto tudo é o convívio. E nós aqui, por exemplo, com os de Gontemil e com os de Requiães, somos vizinhos e amigos todos, conhecemos toda a gente, cumprimenta-se toda a gente. É muito bonito. Pois me ha encantado. É a primeira vez que vengo e me han tratado super bien, super acogedor. Não conhecia esta fiesta nunca e me he sentido super bien. Muy agradable. ¿Y gosta de Portugal? Mucho. Era un gran desconocido para mí. No conocía Portugal y una grata sorpresa. ¿Y la festa? La festa muy bien, genial. Bueno, he comido mucho, he bebido más y no me preguntes porque ya no sé qué decirte. A mí me gusta que se junte la gente, que esté bien, no sé. Es que es, no, son por los, son, son vecinos. Vecinos, y... culturas diferentes, yo qué sé. Es el estar ahí, ¿no? Yo lo vivo. No, que me parece muy bien que entre vecinos os llevéis muy bien y que unáis todo lo que sea unirse, pues está muy bien, ¿no? Al fin y al cabo, Portugal, España, Galicia. Pues yo recomiendo que el año que viene que vengáis, que no vais a arrepentir, lo vais a disfrutar mucho y está muy bien. Y si podemos, vendremos, ¿no? Repetiremos, también. Prometemos repetir. Ah, fue muy bueno. Foi muito bom. Sim, olha, comeu-se, bebeu-se e a gente se divertiu um pouco por aí, ouvindo esses músicos aí, muito, muito bons. E é isso, todos os anos aqui venho. Todos os anos. E o que é que o traz cá? É a festa. É a festa, o convívio. O comer, o beber. Gosto de toda a música. Toda a música. Principal, também gosto muito da espanhola. Gosto da portuguesa, mas principalmente a espanhola, gosto muito da música espanhola. Me atrai, me atrai. A festa está muito boa, gosto muito dos portugueses, dos espanhóis, de todos, tenho muitos amigos, e todas estas coisas. É a primeira vez que vem? Aqui sim. Está e gostou? Gostei, por acaso está muito boa. Por quê? Porque tenho muita gente, amigos, e toda a gente, somos amigos aqui. De conviver, porque somos de uma fronteira. No povo de Vilarinho, Álvaro de Randim, tudo muito bem. Tem que a gente vir cá, se não vimos nós, quem é que vem? Tem que ser os de cá, não do concelho, que eu daqui não sou, sou de Monte Alegre. Agora, a festa é, para eles é boa, um convívio entre os espanhóis e os portugueses, e acho que eles já não faziam isto há muitos anos, graças ao Ferreirinha que reativou a festa, e continua boa. Não falho uma, não, quando posso, venho, quando não posso. Por exemplo, vim do Brasil a semana passada, se calhar se está lá esta semana não vinha. Ah, comemos bem, bebemos bem, estava bom. Estava bom e os cantadores eram bons. Agora, como o Aguiar, não há hipótese. Como o Aguiar, não há cantador para ele. Eu acho bom, para uma união. Isto prova que há amizade entre os dois povos. Na verdade, porque isto antigamente, sabes como é, havia polícia aqui, ninguém passava. Não é agora, é livre, livre trânsito. Ainda é bom, ainda é bom. Nelo Aguiar, o artista popular, afirma que é a primeira vez que vem cantar à Portela, mas que saiu muito satisfeito, com uma tarde bem passada, num local fantástico. Em primeiro lugar, quero deixar aqui um abraço à TV Barroso, pelo vosso trabalho, pela vossa simpatia, por este muito agradável que me deram nesta tarde maravilhosa, aqui entre fronteiras, Portugal e Galiza.
Fica aqui os meus sinceros parabéns a vocês pelo vosso trabalho. Não é a primeira vez que venho à zona de Montalegre, já tenho estado no Fumeiro, já cantei em Pitões várias vezes. Aqui, este local é a primeira vez, mas vim aqui a primeira vez a este local, entre fronteiras, entre a Galiza e Portugal. Cantei, fiz o meu trabalho, gostei de cá estar com esta bela camaradagem entre galegos e portugueses. E também gostei da vossa presença da TV Barroso, do vosso trabalho, da vossa simpatia, da vossa comunicação, da vossa atenção pelos artistas dos cantares ao desafio, pelos vossos cantares ao desafio, que sou eu, não sou só eu que represento os cantares ao desafio, há muito mais, mas vou daqui satisfeito, contente, vou maravilhado com esta gente, com esta festa que se passou. Os meus amigos, com outros que não eram, que ficaram a ser, com este espetáculo. Tenho a agradecer a vós, aos meus amigos, ao Ferreirinho, aos galegos, pelo apoio que me deram, pela simpatia, pelo momento, pela vontade que me puseram hoje aqui, para eu continuar a ter o prazer de ser artista dos Cantares ao Desafio. Fico-vos obrigado. Espero voltar outra vez, novamente, aqui, esta maravilhosa fronteira, para cantar, para animar, para brincar com o povo. Sou popular, sou português, gosto daquilo que faço, gosto do meu país, gosto do meu povo, e é assim que eu hei de viver durante toda a minha vida. Divinal, foi fora de sério. Gostei da festa em si, do ambiente, dos galegos que cá estiveram a tocar, da maneira, do convívio, do respeito, da presença, gostei de tudo. A população recorda com sentimento os tempos antigos, onde a realização deste tipo de iniciativas não se poderiam fazer, devido ao controle apertado que havia entre os dois países. Sim, antigamente andava contrabandistas, eu também era guarda, por exemplo, e não se podia passar o contrabando, o cheque do livro. Era para a gente agora é mais honesta, mais cultura, mais coisas todas. Está muito bem. Para mim, por exemplo, tenho muito mundo, estou na Barcelona, por aí, os sítios. Sou um funcionário do Estado. Todas estas coisas. Sim, era do... E hoje os guardas andam aqui a participar connosco. Estavam aqui várias polícias hoje. Há a paisana, que muitas das pessoas não conhecem, mas... Estão aqui, que andam sempre por aqui fardados, por causa do lume, por causa de tudo, e estavam aqui a conviver connosco, sem ser fardados, normalmente. Antigamente era mais complicado, não é? O contrabando, sempre... Mas já antigamente se ajudava mutuamente. Os de lá vinham ficar às nossas casas e nós ficávamos nas deles e escondiam até o contrabando uns com os outros. Já eram amigos desde sempre. Por isso esta festa justifica-se que nós somos um povo que... comunica muito uns com os outros. Antigamente era pior. Era pior porque isso nos passava à toa. Para passar daqui ali para baixo, coitado. O que é que vais fazer? Agora não. A gente vai à vontade. E agora vais por aqui e sai-se para onde a gente quer. É. E depois, com esta estrada, melhorou muito isto. Porque isto não era a estrada de Alcatrão, mas era chão. Era chão, agora o Ferreirinha fez esta estrada. Pronto, agora mais favorece as pessoas que há que querem vir. Fica a promessa de dar continuidade e mais projeção a uma festa onde a ligação de dois povos se tornou mais fácil com a abolição das fronteiras. Outra hora, já um espaço partilhado na Pastorícia, hoje um espaço onde reúne os dois povos portugueses e galegos para conviverem e partilharem gastronomia, música e histórias de outros tempos onde a boa disposição e harmonia entre as duas culturas esteve bem vincada neste espaço de confraternização entre todos os presentes. Assim mora a boa cria, vou-te ficar obrigado pela tua simpatia, pela tua simpatia. Já vi que és homem alegre, um dia vou-te encontrar no Fumeiro em Montalegre. Ai eu bebo, ai eu bebo, ai eu bebo pra caralho, eu bebo pra caralho, eu bebo pra caralho. Ai eu bebo, eu bebo pra caralho, eu bebo pra caralho, eu bebo pra caralho, oh, thank you, oh, isto é o mundo.